Aleluia. Força vai cair aqui nessa noite. Senhor,
Deus eterno, te aceitamos pela primeira oração, a que foi levada ao reino da tua glória, Senhor. Te aceitamos pela comunhão, a que o Senhor dispensou aqui na noite desse dia. Ainda suplicamos a ti nessa noite, derramos teu dom sobre a nossa cabeça, para nós receber na face da terra, como o Senhor deu na boca do teu servo. Esse mundo está tenebroso, é tanta vaidade, é tanta tecnologia. Presença, aprendendo, Senhor, aleluia, como melhormente nós te servir, te louvar, aleluia, aqui nessa baixa terra. Guarda tudo isso na palma do nosso coração. Nós vamos te servir com alegria. Leva a igreja, Senhor, para os seus lares provisórios, livrando do mal e da paz.